A semana promete no Brasil, sob o aspecto político. Hoje tivemos a posse de Raquel Dodge, a nova chefe, a nova xerife da Procuradoria-Geral da República. Ela que, claro, terá um outro estilo em relação a Rodrigo Janot, mas não terá como conter a Lava Jato. Não é porque foi nomeada por Michel Temer que vai segurar a evolução natural da Lava Jato. Ela, inclusive, deixou muito claro que vai ser implacável com a corrupção. E tem que ser por aí mesmo. Essa que é a grande verdade. Pois muito bem. Amanhã, Câmara dos Deputados, reforma política. Ou sai ou não sai. Ou vamos repetir o que vem ocorrendo nas últimas duas décadas, ou teremos, pelo menos, a proibição de coligação na proporcional e cláusula de barreira. Desempenho dos partidos para ter acesso ao fundo partidário e ao programa eleitoral gratuito. E na quarta-feira, no Supremo Tribunal Federal, o julgamento, a decisão sobre a delação generosa proporcionada por Janot aos irmãos Batista. Tudo leva a crer que os ministros do STF venham a anulá-la. Feito isso, aí o relator Edson Fachin encaminha à Câmara dos Deputados a segunda denúncia promovida por Rodrigo Janot contra Michel Temer, agora por obstrução de justiça e organização criminosa. E aí começa o rito, a tramitação do processo na Câmara dos Deputados, com votação final em plenário entre 3 e 4 semanas. Michel Temer deve derrubar com facilidade a denúncia, até porque Janot acabou saindo muito mal da sua missão à frente da PGR.